músico, compositor, professor de música. O teclado dele é uma joia. E tá lançando seu DVD, Haroldo Goldfarb. Esse é meu Rio. Maestro, um homem apaixonado pela música, ele dá aula de música, ele encanta os shows do Rio, São Paulo, Brasil e até Israel. Estou falando de Haroldo Goldfarb. Haroldo, há quantos anos você está na música? Olha, na verdade, profissionalmente, há cerca de 30 anos, né? Venho me dedicando à música popular brasileira, acompanhando artistas, eventos, enfim, né? Dando aulas e também atuo na comunidade judaica, enfim, também desde criança, né? E, na verdade, há muito tempo vinha planejando fazer um CD judaico, mas não sabia o que exatamente. Seria um CD para festas? E me surgiu a ideia de fazer um CD de piano, um CD de alma. Aquele CD gostoso que você coloca no carro, em casa, meditativo, com músicas que tocam o coração. Então foi a linha que eu tomei para esse CD e eu estou muito contente com isso. Ele é só instrumental? Ele é só instrumental, ele é só um CD de piano mesmo. São execuções de músicas de origem oriental, né, do judaicas oriental, Espanha, e da música também judaica tradicional, como Ide Shemame, a Mãe Judia, que é uma, né, músicas de Shabbat. Enfim, a minha intenção era fazer um CD que abarcasse várias tradições dentro da cultura judaica, que fosse um CD para todos e também para os amigos, logicamente, não judeus, que têm afinidade, gostariam de conhecer. E, enfim, foi essa a finalidade. Tanto que o CD se chama Avat Israel, que na verdade se chama Amor a Israel, mas o sentido mais filosófico seria Amor entre os Irmãos. Quer dizer, um CD que unisse as pessoas, que transmitisse uma coisa boa para toda a humanidade, enfim. Você esteve recente em Israel. Isso. Tocou, acompanhou alguém, tocou, fez algum show? É, lá em Israel eu estou com um projeto que se chama Spices do Brasil, que é Temperos do Brasil. O que é esse show? Eu chego em Israel, nos últimos 2 anos foi 3 vezes já, e me reúno com músicos locais que adoram música brasileira, conhecem tudo, tocam tudo, conhecem às vezes mais do que a gente, estão muito entrosados. E a gente se reúne e fizemos esse projeto, nos apresentamos no porto de Tel Aviv, a casa lotada, foi realmente uma experiência maravilhosa. E em fevereiro estou indo de novo, tanto para lançar o CD Avat Israel do Judaico, como fazer o projeto Spices do Brasil 2013 em Tel Aviv, junto com as pessoas de lá. Pois é, aqui no programa esteve Elisete Retter. Sim. Você conhece, é uma brasileira. Sim. Passou aqui no programa, veio fazer um show. E canta em português lá também. E hebraico correntemente. Ela foi para lá, se apaixonou e traz a MPB para lá. É traduzida para hebraico. Vinícius de Moraes, Tom Jobim, legal isso. Eu inclusive tive a oportunidade de fazer uma palestra na Limont School of Jazz, que é uma escola de jazz ligada aos Estados Unidos. E eu fiquei impressionado, entrei numa classe de música popular brasileira. Eles estavam tocando, se eu não me engano, era Marcos Valle. Ah, se eu te pudesse aprender a ser só. Só israelenses, não entendiam uma palavra de português, cantando em português. Fiquei impressionado. Aí me juntei a eles, à noite fiz a palestra, os convidei para participar, interagir. Enfim, eles são apaixonadíssimos por música brasileira, eles têm um carinho enorme e é muito gratificante, né? Eu soube que Ney Matogrosso, Elba Ramalho e Gilberto Gil fizeram shows, vários. Todos eles, Gal Costa, na época, a época áurea da Gal Costa, era música número um que tocava. Barroso. Dorival Caymmi, eles conhecem tudo. E hoje em dia conhecem. Recentemente teve o Hamilton de Holanda lá, o Ginga teve lá, tocou com um grupo de chorinho israelense, olha só, e circulou por Israel, enfim. Então eles dão muito valor e eles são muito abertos para a nossa cultura. É muito bacana. Teve um grupo que esteve aqui já no Brasil, né? Tocou na hebraica, não foi esse grupo? Não? Chorolé, um grupo de chorinho, né? Eles vão voltar esse ano aqui para o Brasil.
aí. Você já lançou o seu CDzinho? Isso. Lá no CIB, não é isso? Isso, o CD. O sucesso, estive lá. Opa! É, inclusive tivemos a apresentação da Mina Karakuchansky, que é uma pessoa fabulosa, a Jenny Blank, e o Max Narmias, e, enfim, foi uma noite maravilhosa, coquetel. E o CD agora, vamos trabalhar com ele, vamos rodar, e eu ficaria muito feliz se vocês conhecessem, tivessem gosto, né, para adquirir o CD, enfim. E não precisa conhecer o Hebraico, porque a música dele é excelente. Está sendo vendido já em lugares, ou você vai dar um telefone de contato? É, por enquanto ainda não está em lojas, né, aliás, também hoje em dia não tem tantas lojas de CD, são mais espaços, mas enfim, o CD pode ser encontrado comigo mesmo, né, meu telefone eu vou dar, né? Deve. É, Rio de Janeiro, 21-2547-8294. Eu tenho um site que é o haroldogoldfarb.com.br e lá tem todos os e-mails, enfim, né? As pessoas têm como fazer o contato. Então é isso, né, Fernando? Eu espero que vocês prestigiem e eu tenho certeza. Aquele dia que vocês acordarem de manhã, querem botar aquele CD gostoso, aquele pianinho puro, né? Para escutar, para acalmar, para relaxar. E é esse o CD que eu fiz por amor. Música para você é vida, é ar para respirar, não é isso? Sim, com certeza. Eu me dedico à música. Eu, enfim, né, a gente faz muita amizade, né? Como diria o Arthur da Dávola, né? Quem tem a música não padece de solidão, né? Ele sempre acabava o programa dele com essa frase. E é verdade, né? A música, ela sociabiliza as pessoas, né? As pessoas se encontram e, como se diz, se abrem, né? Se comunicam e, enfim, é muito gostoso, né? É isso aí. Quem não tem música padece, aliás, não padece solidão. Não, né? Padece. Não padece, como diz o grande Arthur da Tábua, está dizendo sempre. É isso aí, gente. Música também no Gente Carioca, Fernando Reschke. Esse é meu rio. Eu assisto Gente Carioca com Fernando Reschke. Eu assisto Gente Carioca com Fernando Reschke. Oh yeah! Esse é meu rio.